episode. You gotta be fast though. No, I'm wanted. Vai dar autógrafo pra nós, meu querido. Autógrafozão. Thank you, man. Aí, conseguiu. Go. Olha o negãozinho aqui do meu lado. Ele é muito gente boa, filho. Muito gente boa. Ele sai correndo, vazou The Walking Dead. Filho, pensa. Negan, where's Rick? I'll be back in about an hour. I have a whole... I have a YouTube channel from Brazil and they love you. Hi to Brazil. É aquela sacada naquele lugar e nesse outro lado aqui, onde exatamente o Jeffrey tá. Ele tá bem ali, ó, a cabecinha dele. Ó, o Jeffrey lá, ó. Tá